encontraste, por que não me socorres? Tu me levaste pra poeira da morte. Avançou! O senhor não pode me ajudar, nem me ouvir, não é? Porque não está aí. Você não existe! Fogo! Pra cima! Apunta para as escadas! Atire nas escadas! Chegou tarde demais! Vão! Chegou tarde demais! Continuem batendo, não parem, vão! De novo! Vá pro outro portão! Agora! Queimem eles vivos! Sai! Vísceras expostas, carnes queimadas. Venham ver os jovens cortando as gargantas uns dos outros. Rios